Trecho do livro do Céu, volume 3, 27 de novembro de 1889. A graça faz a alma feliz. Minha filha, você sabe o que minha graça faz? Minha graça faz a alma dos homens abençoados e feliz, e a alma dos exilados feliz, com essa única diferença, que os bem-aventurados desfrutam e deleitam, e os exilados trabalhando e colocando-os no trânsito. Assim, quem possui graça retém o paraíso em si mesmo, porque a graça nada mais é do que possuir a mim mesmo. E desde que eu sou o objeto encantador que encanta todo o céu e a terra, todo o céu, e que eu formo todo o conteúdo do bem-aventurado, a alma possuindo graça, onde quer que seja encontrada, possui o paraíso. Então, nesse trecho eu entendi assim, ele fala... A alma que a graça, a gente está em estado de graça é possuir Jesus no coração. E a alma que está em estado de graça é sempre feliz, não importa a circunstância. Claro que, que a gente é humano, tem momentos que a gente está mais triste, né? Mas a gente não se desespera, não perde a felicidade, assim. De acordo com o nosso temperamento, com alguma situação que acontece, pode ser que a gente vai ficar triste, né? Com algum problema que nos machuca, mas assim, não vai perder a felicidade e nunca conseguir se restabelecer. Basta a gente entrar em oração, se recolher para poder restabelecer o espírito de alegria. Por quê? Porque Jesus está aqui. Às vezes, quando a gente está triste, é a tristeza que o próprio Jesus está sentindo por causa de... Porque às vezes ele divide as dores dele com a gente, as tristezas dele. Mas a gente está sempre em paz e feliz. Aí eu vejo assim, eu vejo, por exemplo, quando eu saio, eu quase não estou saindo, mas é só, toda vez que eu encontro, já esses dois últimos dias, toda vez que eu encontro alguém na rua, a pessoa reclama, murmura sobre a pandemia. Ah, eu não vejo a hora disso acabar. Será quando que vai acabar? E não aguento mais isso. Eu não aguento mais usar essa máscara. Hoje mesmo a dentista do meu filho falou, nossa, essa situação tá muito difícil, nossa, mas é complicado. Que dia que vai acabar isso? E assim, e a gente conversando, acabou que... Eu falei pra ela, nossa, eu falei assim, olha, eu acho que o que deixa a gente mais triste é ficar vendo notícia ruim o dia inteiro. Aí eu falei pra ela, eu sempre tento entrar no assunto com a pessoa pra saber, assim... Se a pessoa é católica, se acredita em Deus e tudo, para levar uma palavra de conforto quando a pessoa está com esse assunto, né, de tristeza. Aí eu falei para ela, ah, eu fico tranquila, porque eu não fico vendo muita notícia ruim, eu vejo uma coisa ou outra, mas assim, eu fico mais em oração, eu fico lendo a Bíblia, lendo livros. Todo dia eu assisto a missa na hora do almoço. Aí ela, ah, eu também sou católica, eu vou à missa domingo. Então, assim, mesmo sendo católica, às vezes a pessoa tá em estado de graça, às vezes não tá em pecado mortal, mas não tem aquela intimidade com Cristo, não entra no interior de si mesmo para conversar com Ele, para Ele te acalmar. Porque, assim, basta você entrar em comunhão com Ele, assim, em oração, recolhida, para você se restabelecer. Ele te consola de uma forma... Não tem felicidade no mundo. Não tem nada no mundo que possa te consolar. Nada. Nada, nem dinheiro, nem... Às vezes, por exemplo, às vezes a gente erra e não consegue restabelecer nosso espírito, porque a gente vai procurar o amor das criaturas. Às vezes, aí ela falou, ah, eu fico tentando me distrair, fazendo comida, conversando com meu esposo, mas não preenche. Não resolve o problema. Claro que você vai continuar convivendo com as pessoas, mas o objeto do seu amor é Deus. Porque ele já foi, o seu coração foi feito para amar a Deus. E aí eu vejo isso muito claro, porque assim, eu não fico reclamando da pandemia, eu não perco a minha paz, não perco meu sorriso, minha felicidade, minha alegria. É muito nítido isso, muito. Quem está em estado de graça e tem essa comunhão com Jesus, assim, essas conversas com Ele, e tá buscando a santidade, vivendo o dom, tentando viver o dom da divina vontade, lendo o livro do céu, você vai perceber muito essa felicidade, essa paz. Claro que é igual eu falei, não é sempre.
Sempre vai ter momentos que você vai. Às vezes, ele fala no livro das 24 horas, numa parte das reflexões práticas, que às vezes você está com desânimo, está com a alma gelada. Por quê? Porque Jesus está procurando alma para dividir as dores dele, as angústias dele. E você sente, mas aquilo passa. E você volta seu espírito de alegria, porque ele também é um espírito de alegria. O Espírito Santo é um espírito de alegria. Isso que eu entendi desse trecho. Outra coisa sobre esse trecho é porque, assim, quem está vivendo o dom da divina vontade, sim, você aceita o sofrimento e você agradece no sofrimento. Por quê? Porque você começa a se oferecer como vítima. Porque você recebe esse amor tão grande no coração por Jesus que você quer sofrer por Ele. Você é justo, igual a Aline estava falando hoje no vídeo. Ele sofreu tanto por mim. Você tem que olhar para a paixão de Jesus como sendo ele sofreu só por você. Isso foi o Padre Paulo que falou. Que você tem que olhar como ele sofreu por todo mundo, mas também por você. Você estava ali. Você, Michele, você que está ouvindo esse vídeo. Ele estava lá derramando seu sangue por você. Então, nada mais justo do que você sofrer por ele. Se compadecer do sofrimento dele. E o sofrimento... Aí a gente pede para sofrer. E quando o sofrimento chega, a alma agradece. E Jesus fala que a gratidão é a porta do paraíso. Então, um coração grato, ele se enche de felicidade. Então, outro motivo que eu acho que a alma que vive a vida na divina vontade é feliz por causa disso. Porque mesmo no sofrimento, ela está agradecendo. Porque aquele sofrimento, ela pediu. Então, quando ele chega, Jesus fala isso em outro texto, não lembro qual. Que a alma pede o sofrimento. E quando chega, aí você já está preparado. Aí você agradece por você poder sofrer por ele. Porque você ama tanto que você fica feliz e grato por sofrer também. Porque ele está sofrendo. Ele está sofrendo agora, nesse momento. Não foi só há 2000 anos que ele sofreu. Ele sofre todos os dias. Ele vive no ele falou num trecho do Livro do Céu que... O que ele faz durante o dia, no sacramento, no sacrário? Ele vive os 33 anos da vida dele. Ele revive todos os dias os 33 anos de sofrimento da vida dele. Então, agora, neste momento, ele está sofrendo, está sozinho. E os filhos da divina vontade que faz companhia para ele. Ele falou isso também.